amados, nós estamos aqui a caminho da entrega do almoço dos nossos irmãozinhos que vivem em situação de rua, né? E aqui conosco está a irmã Ana e a irmã Márcia. Elas são de Lausanne, na França. Bom dia, paz do Senhor. Paz do Senhor. Dizimistas, ofertantes desta obra. Estão aqui conosco desde ontem, uma alegria vendo a casa do Pai. Participou do culto na casa do Pai ontem. Uma benção. Participou do almoço hoje, né, irmã? Com alegria, né? Hoje ela viu a emoção de um interno encontrando a sua esposa, seu filho, sua mãe e sua avó. Muito emotivo. É cheio de emoções. Nós estamos vivendo muitas emoções. Estou pedindo a Deus é coração para aguentar tanta emoção, viu? Porque não é bom, não. Tem que ter coração para aguentar essas emoções. Vocês não perguntaram a mim esse boné de onde vem? Olha. Da Suíça? Boné que elas trouxeram para mim da Suíça. Boné confortável. E eu fiquei, quando eu fui botar na cabeça, fiquei logo preocupado que eu não queria entrar de jeito nenhum. Digo, vale, meu Deus do céu. Será que eu vou ter que comprar um orelhão para adaptar esse boné? Mas era só regulagem, irmão. Boné. Também preocupado. Que o boné não entrava, mas Aí deu certo, de né? Glória a Deus. Por fim deu certo. Chegamos aqui no primeiro ponto, para a glória de Deus. Vamos orar. Eu quero a declaração lá, viu? Quando eu chegar lá. Vamos fazer oração. Vamos dar para o advogado. Fazer oração. Tem sim. Vamos orar. Vamos agradecer a Jesus. Fazer oração. Pai, no nome de Jesus, nós agradecemos por este alimento que chega para teus filhos e tuas filhas e pedimos, Deus, que o Senhor continue abençoando a todos que nos ajudam a fazer esta obra, Pai. Abençoa teus filhos, dando a eles, Pai, libertação, paz e saúde. Amém. Palmas para gente. Pode distribuir. Glória. Tá, tudo bom? Tudo bom, meu querido. Como é que você tá? Senhor Peixe. Bom. Abençoa teus filhos, Pai. Todos que trabalham nesta obra, abençoa as mãos que fazem, os dizimistas, os ofertantes. Estende a tua mão de poder sobre esta obra. E liberta teus filhinhos que vivem nas drogas. É o que pedimos em nome de Jesus. Amém.